Muito bem, senhoras e senhores, de volta com o TVC Agora desta terça-feira, 21 de maio. Anote bem, hein? Maio já na reta final. Depois não fala que eu não te avisei. Hoje o TVC na Rua não é uma reclamação e sim um alerta para as pessoas. A Secretaria-Geral, né, e a CEINTRA, Departamento de Trânsito, juntas, trabalhando com o intuito de diminuir acidentes, mudará na próxima semana o fluxo da rua João Martins Montalvão e Joaquim Tiago da Silva para mão única no bairro Paranapungá. As imagens estão aí. Então, gente, a partir de semana que vem, tá? A rua João Martins Montalvão e Joaquim Tiago da Silva serão mão única no bairro Paranapungá. Fica o alerta para as pessoas que transitam nessas duas ruas no bairro Paranapungá, tá bom? Então a CEINTRA está alertando as pessoas.